Rubem Galindo, tio del productor Santiago Galindo, confirmou que seu sobrino se suicidou na madrugada del miércoles 11 de julho. Aparentemente foi um suicídio porque el coche estaba cerrado, tenía el arma en la mano. Não sabemos que é o motivo a dar este passo tão drástico para el y para la família. Não creio que haya mais que seguir investigando, foi muito claro o que passou, é o suicídio que é definido, não deixo a carta, recados nem nada. Que Deus lo tenga em sua glória y descanse em paz, declarou el tio ao diário Reforma. Y é o primo de Santiago, também lama do Rubem Galindo, assegura que é o abersqueda do sim la exclusividade em Televisa no era una razón de peso para quitar-se la vida. Todos estamos bajo presión, são momentos difíceis, pero eu creio que não necessariamente és a perder la exclusividade, is una razón de peso para que Santiago raia e toloque riso. E eu creio que rei outros motivos, levaba mucho tiempo sin dormir, creio que le recetaram mal unas medicinas que le caíram mal, y entrou em um problema ao que não le viu salida. Foi por pressões de trabalho y personales que eu tenia. Y creio que estas pastilas não le caíram bem, pero no só é médico, no sé más, dijo Rubem, quien foi sócio em la producción de diversos programas como Bailando por Sueño. Segundo se informou, seus restos descansaram em la Iglesia del Pedregal, donde está também seu hermano Jesus, também cediu a conocer que dia se plenia um homenagem, rendir-lhe um homenagem a um guerreiro que dedicou os melhores anos de sua vida à televisão, finalizou seu primo Rubem.